Boa tarde. Boa tarde, é Mercadinho da Sol. É, eu queria saber se tem um caminhão cor de gelo aí na sua porta, ou é de gelo, não sei. É pra fazer as entregas no mercadinho. Mas eles não passaram de querer esse número. Mas falou que esse número era do mercadinho. Ué, mas. 353-1010. Mas você não é o filho do dono de lá? Mas pra mim você era filho do dono de lá, me falar que você era mora aí de frente. É porque assim, tem um caminhão cor de gelo que tá, era pra estacionar aí na porta da sua casa. Tem como você ver se ele tá aí pra mim? Ah, então capaz que derreteu já. Ha ha ha.